Já mexe neste jogo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vai tentar ali. E hoje o tema de conversa anda à volta da contratação deste novo treinador. Quase se pode dizer que é uma estrela. Vai tentar o tiro. Cruza, oportunidade. Forte aviso para as defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. Luís Soares conseguiu enquadrar o passe com a marcação.
intenção. É, a intenção estava lá. Dispara. Trabalho. Nada. Podia ter criado muito perigo. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Vai rematar. O árbitro apita para o final da primeira metade. Temos a segunda grande. As equipas estão muito encaixadas. Alguma coisa vai ter que mudar. Piqué. Sérgio Roberto. Messi. É perigoso! Envia a bola para a zona de grande penalidade. Bola longa para encontrar a desmarcação. Vai ser golo! Lavernia! Aí está o golo! Este jogo estava a precisar de um golo. É impressionante como a equipa se desdobrou rapidamente para lançar o contra-ataque. O bloco transformou-se numa verdadeira seta apontada à baliza adversária. E o resultado só podia ser o golo. Continua sem oposição.